O brasileiro Emerson Fittipaldi se reuniu com a imprensa brasileira hoje em São Paulo para apresentar as novidades para a etapa de 2014 do FIUEC, que acontece no fim de novembro em Interlagos. E o Velocidade esteve lá presente e traz agora para vocês essas novidades. Nós vamos ter, vai ter food trucks, né, para o público, a escola de educação de trânsito com o apoio da PM e do consulado inglês e do Ministério da Cidade, foi um grande sucesso nacional no passado. Os pais levando as crianças para ter aquela... Tinha uma aula teórica, né, com o instrutor da PM, com a molecada, um grupo de 20 crianças, e depois eles guiavam o Fapinha. O Fapinha também foi uma parceria legal e foram filas, né? O meu filho, o Emo, grudou no meu sogro, ficou 2 dias lá andando com o Fapinha e aprendendo. Eu acho que é importante, desde criança, já ter noção de faixa de pedestre, semáforo, respeitar o cinto de segurança, e tudo isso você já passa para a criança, que é uma coisa que é uma opção tanto de prazer fazer. Né? Nós vamos ter também, o Senai vai colocar exposição do Senai lá também, que é muito bacana, um negócio espetacular. Quem não conhece o Senai, vocês vão ter uma noção que isso é das coisas bacanas que o Brasil tem também. Vai ter toda a exposição do Senai lá. Vão ter lojas, como já tinha ano passado. A cidade da PM vai ser montada, a PM vai mostrar tudo o que eles fazem, bombeiros, helicóptero, água, choque, polícia ambiental, polícia rodoviária e muitos outros. E também, eu acho que é muito importante você criar aqui no Brasil, né, um respeito às autoridades que têm, as crianças veem que o trabalho que eles fazem é espetacular. Não é só aqueles movimentos errados que a gente vê na televisão. Tem muita coisa boa que a PM faz. Isso acho que é muito importante para a gente, para a molecada crescer, né, com uma outra visão. E nós vamos ter a participação da Disney. A Disney no passado participou, lançou filmes aviões lá em Plains, lá em Interlagos. Esse ano nós vamos anunciar o que eles vão fazer, mas a Disney está participando de novo com a gente. Nós vamos ter esse ano mais de 120 motorhomes, que também é do festival. Nunca nenhum evento no Brasil teve tantos motorhomes. E vamos ter exposição de novos motorhomes também em Interlagos, além do pessoal que vai lá para passar o fim de semana no motorhome. Né? Nós vamos ter uma coleção de colecionadores de Hot Wheels, mais de 4 mil, 5 mil pessoas que tem do Brasil inteiro. Nós vamos ter de novo aquele campeonato com as faculdades de economia de combustível lá no cartódromo. O ano passado nós tínhamos mais de 50 faculdades, apareceu no filme nosso, que é um incentivo muito bacana.